Uma decisão do Tribunal de Justiça de Rondônia suspende a greve dos agentes penitenciários, marcada para iniciar na quinta-feira, dia 11 de maio. A categoria que reivindica um plano de cargos, carreiras e remunerações junto ao governo do Estado defende a legalidade do movimento. O Estado entrou com uma medida cautelar contra o nosso movimento grevista, que, diga-se de passagem, é legítimo, e logo em seguida o sindicato entrou com outra para explicando que é legítimo que nós temos o direito de realizar a ação de greve nós estamos há mais de dois anos negociando dialogando com o Estado entendendo todas as situações que o Estado anda passando porém o Estado de Rondônia hoje está muito bem financeiramente obrigada tanto que todos os segmentos da administração pública direta e indireta tiveram reajustes salariais menos os agentes penitenciários e os socioeducadores a decisão do Tribunal de Justiça que suspende a greve da categoria também marca uma audiência de conciliação para o dia 26 de maio, às 10 horas, na sede do Tribunal com o objetivo de estabelecer o diálogo entre as partes para que seja feito um acordo sobre as reivindicações dos agentes penitenciários. Em caso de descumprimento desta decisão, o sindicato será multado diariamente em 50 mil reais e o um membro do sindicato que aderir ao movimento grevista será multado também por dia em 5 mil reais. Se os agentes penitenciários e educadores insistirem no movimento, será, será essa a sanção que nós vamos... Receber. Porém, hoje vai ter uma assembleia às 19 horas, onde a assembleia vai decidir, porque o nosso movimento ele é justo. Os trabalhadores do sistema penitenciário, além de salários defasados, enfrentam dificuldades no dia a dia dentro das unidades prisionais. Foi o último recurso a uh, deliberação do movimento grevista. É, é que fique claro para a sociedade que nós, agentes penitenciários, que estamos lá. Sem condições de trabalho, há quatro anos sem reajuste, morando nas periferias, o agente trabalha dentro dos presídios, batendo de frente com os apenados, ele bate de frente com o preso ali e quando ele vai para casa ele é vizinho dele. A principal reivindicação da categoria visa melhorar as condições para os agentes penitenciários e socioeducadores. O nosso foco é o plano de cargos e carreiras. Porque, como eu já havia dito anteriormente, hoje o agente ele aposenta com R$ 2.200. Lembrando que ele vem desenvolvendo doenças mentais, doenças físicas, sem condições nenhuma de pagar um plano de saúde, porque o plano de saúde reajusta todo ano e o salário dele nem a inflação reajusta.